Boa noite. Sejam muito, muito, muito bem-vindos a mais um programa Ilustríssima. E hoje é uma noite muito especial, porque nós estamos com a presença ilustre de Elcia Espíndola. Ela vai contar a história de superação dela, que com certeza vai emocionar muita gente aí. Boa noite, Elcia. Boa noite. Eu estou muito feliz em participar desse programa. Agradeço muito. Obrigada. Que bom. Ô, Elcia. Me conta, é, na verdade, a gente vai fazer aqui um resumo, porque a Elcia foi convidada para o programa. A Elcia é uma pessoa que eu já conheço há bastante tempo, porque é uma amiga da família, e uma pessoa que passou por alguns tratamentos de, de, de câncer, né? E, e que eu sempre vejo com um sorrisão, e eu sempre vejo na rua muito bem arrumada. E a gente começa a imaginar que as, as pessoas que, que têm essa doença, que passam por tratamentos difíceis, elas têm que ficar debilitadas, ficar tristes. E a Elcia foi. Foi muito pelo contrário. Parece assim que quanto mais provações essa mulher passa, mais linda ainda ela fica. Obrigada. E... E o meu convite é porque esse programa ele tem como intuito chamar mulheres que fazem a diferença, tanto no, no, no profissional, no pessoal, quanto na saúde. E a Elcia é um exemplo de, de superação mesmo, né? De, de uma doença que a gente tem tanto medo, como a gente estava conversando, que é uma doença que às vezes deixa a gente assim com, com uma sensação de, de sentença de morte mesmo, como a gente comentou, né? As pessoas, ai, ah, fulano tem câncer, já dá aquela tristeza como se aquilo fosse o fim, né? E, e a Elcia passou por diversos tratamentos e sempre deixou bem claro, né? Estou fazendo tratamento, eu vou ficar boa, vai dar tudo certo. Talvez isso também traga mais leveza para a vida, sim, né? Sim, com Te faça aproveitar todos esses anos mesmo em tratamento, mesmo que algumas vezes a doença tenha reincidido. Né? E, e faz com que as pessoas ao teu redor também se sintam mais felizes e mais leves né porque como é que foi a reação da tua família Elcia quando lá em 2002 elas descobriram que, que a mãe que a esposa né que a irmã estava doente é na verdade foi é, em 2000 que eu descobri e a gente tinha perdido um cunhado fazia pouco tempo e ele em seis meses ele veio a óbito, então eu acredito que a minha família na época ficou desesperada e eu muito sempre fui assim muito uhum. forte, muito uhum. alegre, esse sempre foi o meu jeito de ser uhum. então eu tomei uma posição, eu chamei a família e eu falei assim, gente, vai ser difícil. Uhum. Uh, é um tratamento complicado, uhum. mas eu quero dizer a vocês que eu tenho muita fé e Deus é bom uhum. e eu não vou morrer dessa doença. Então a partir dali uhum. a própria família ela pegou uma força comigo uhum. e eu fui bem certa no que eu falei. Eu não vou morrer dessa doença uhum. e fazem 18 anos, né? Coisa linda, né, Elcia? E o quanto isso fez diferença pra tua família, né? Que fica... As pessoas ficam com medo, né? Essa palavra é medo, né? Porque tu não sabe Sim. como é que tá a outra pessoa, né? Se ela tá se sentindo bem, se ela vai ser forte, se ela, né, se ela vai conseguir passar pelo tratamento feliz, né? E leve, porque esse tratamento muitas pessoas também acabam passando até por tratamentos psicológicos e tal, porque dá uma balada, né? A pessoa fica numa. Num... Numa vibração um pouco mais baixa, né? Sim, com certeza. É, eu falo sempre assim que. Eu tinha meus filhos pequenos, né? Eu tinha uhum. o, o Murilo com 10 anos, com uhum. 14 anos, perdão, uhum. e o Rodolfo com 10 anos. Então na verdade essa força foi muito também pelos filhos uhum. eu, eu tinha visto né meu, meu cunhado tinha falecido uhum. deixou os filhos pequenos é. e eu sei que é difícil né uhum. já foi difícil para ele sem os pai sem o pai Uhum. Imagina os meus filhos sem a mãe, né? É. Então, na verdade, eu lutei, lutei muito porque eu queria ver eles crescerem, né? Uhum. Era, era o meu desejo isso aí me deu muita força. Uhum. Não dá saída para a doença. Não vai, não. vai dar certo e pronto. Sim. E também, uma coisa que eu falo sempre, isso eu falo, é, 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 é meu isso uhum. aí, é uma, um sentimento meu, eu nunca tive medo da doença. Nunca. Eu nunca perdi uma noite de sono, eu não tive medo. É, sempre que eu descubro alguma coisa nova, eu, eu já penso assim: não, o que, que eu vou fazer? É, vai ter tratamento? Vou operar? Vou tirar um pedaço? E assim eu toquei a vida. Eu não, eu vai para ação? Sim, eu nunca me fiz de vítima, fiquei chorando. Claro que teve momentos difíceis, porque o tratamento não é fácil mas num geral, num geral, eu deito e durmo uhum. e eu confio em Deus. Que ótimo, né? E também a fé, né? Esse otimismo faz com que a doença ela, ela se torne um pouco mais tranquila de superar, né? Porque se a pessoa ela é pessimista, se ela só pensa o que é ruim, né? ela ela acaba tendo mais dificuldade de passar pelas coisas, né? Inclusive a saúde, isso comprovado, né? De que o nosso organismo ele ele acaba se ficando muito mais saudável se a gente está numa vibração legal, né? Sim, com certeza. Tem até uma história uh, que eu acho legal uhum. comentar aqui. É numa das minhas consultas com uhum. depois de muitos anos de de tratamento, uhum. a, o meu oncologista, o teu Marcelo Colasso, que é, é, meu Deus, né? Já mandar um abraço para é, ele. Um abraço para ele, e, e ele foi muito sempre, e é muito bom para mim. Uhum. Ele disse assim, um, numa das consultas, ele falou assim, ô, oh, Elcia, tu sabes que eu já levei o teu caso para vários congressos. Olha. E a gente chegou a uma conclusão, que tu fugiu do protocolo, <laughs> que delícia é, isso! Tu fugiu do protocolo porque na verdade a minha doença era um melanoma nível 4 Nossa, claro, que é, muito agressivo. Então ele não era, era a chance de cura era bem mínimas. Uhum. Ele assim, a gente chegou a uma conclusão que primeiro um médico, né, uhum. para falar que geralmente o médico não fala de fé, né? Uhum. Ele assim, primeiro foi Deus. Que agiu na Ai, tua, que tua vida. E depois a gente acredita que tu tem uma coisa nessa tua mente aí que tu tu corta a doença, tu, uh -huh. tu para ela, tu não deixa ela avançar. Uh -huh. Aí ele comentou, falou aquilo, nas palavras dele de médico, nas palavras bonitas. Uh -huh. Eu fiquei escutando. Eu disse assim: Doutor Marcelo, quer saber o que, que é isso aqui na minha mente? O que, que eu tenho aqui na minha mente? Uhum. Ele é assim, tá aí, quero saber. Eu disse, é fé. É. Isso chama fé. Uhum. Eu tenho tanta fé, eu creio tanto em Deus, que eu sempre eu botei, eu tinha uma fé que eu não vou morrer, que eu vou me curar. E uhum. tudo que aparece, eu penso assim, ah, né? Até quando aconteceu, depois que a gente vai conversar sobre uhum. o olho, aí claro que eu dei uma, uma, balançada. uma balançada, porque. O olho, eu sempre digo que eu quero tirar o um pedaço, mas pensei assim: a ah, pô, tirar um olho. Claro que eu pensava que eu tinha o outro olho. Uhum. Se precisasse, eu tenho outro olho. Eu tinha dois, né? Uhum. Mas graças a Deus, Deus foi bom e eu é. não precisei tirar. É, Elcia, conta lá pra gente do início, pra gente organizar essa história pro pessoal. Sim. Lá em 2000 descobrisse então que tinha ali uma verruguinha um pouco mais escura no corpo e aí fosse lá na dermatologista para ver o que, que era aquilo sim, foi isso? Sim. E, e aí como foi, o que, que ela, como é que ela te contou, é, Elcia, olha isso lá, meados de 2000, os filhos lá, 14, 10 sim. aí ela pegou e te contou o que era a doença, o que que tu pensasse na hora assim? Na hora, a minha reação eu estava sozinha, quando eu fui uhum. pegar a biópsia ela eu falei para ela eu ela me contou já uhum. falou da gravidade e ela falou o que que tu pensas em fazer eu disse assim eu quero me tratar uhum. ela disse tu conheces algum médico tens algum conhecido aqui aí na época eu falei olha que tinha sido o médico do meu cunhado que era o uhum. Jaime César uhum. aí ela na hora já telefonou para ele uhum. na mesma foi tudo na provida e eu já passei por ele e ele que me encaminhou para o doutor Marcelo Colasso, em Florianópolis. Uhum. Então, depois, quando eu retornei para ela, para a dermatologista, que era a doutora Ludmila, uhum. muito querida ela, ela comentou comigo, ela disse, eu estranhei tanto a tua reação. Todas as pessoas que eu, que eu, quando eu leio a biópsia, que eu dou o resultado, eles caem em choro. Tu, na hora, tu não chorou, tu não fez nada, tu só disse assim, vamos tratar, vamos tratar, então isso aí já mostra que eu sempre fui muito positiva não num... uhum. e às vezes eu penso assim meu deus será que eu não estou bem na minha consciência porque no geral eu acho que era para me ter o um medinho ou era <laughs> mas não é porque assim a, que eu, é assim a que maioria eu sou. das pessoas fica assim mais receosa é mais com medo é o né normal e eu não eu acho que eu estou fora do normal mas eu chamo isso <laughs> não é fora do normal isso aí chama-se fé fé é acreditar que vai dar tudo certo, sim, que, sim, né, que a fé vai prevalecer e vai dar, vai dar tudo certo no final do tratamento. Com certeza. O e aí, descoberta essa essa verruguinha que foi tratada e tal, também teve depois um, um tratamento que gerou o, o problema de a perna ela começar a ficar um pouco mais inchada e tal. Como é que aconteceu isso? Foi uma cirurgia? Sim, porque aí eu tive o, o, o tumor primário, que era a verruguinha, eu tirei ela e depois uhum. seis meses ela fez eu tive uma metástase no linfonodo sim na na coxa uhum. então em função disso eu tive que fazer uma cirurgia bem grande foi uma cirurgia bem complicada uhum. onde foi retirado 27 linfonodos uhum. então em função disso aí eu fiquei com uma sequela uhum. que hoje eu tenho uma um um edema bem uhum. uh, importante na perna uhum. ficou essa sequela Uhum. Em função da cirurgia, mas era eu era o que eu tinha que fazer era o tratamento na época uhum. porque não tinha uma medicação uhum. até eu depois da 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 cirurgia, eu acabei fazendo um tratamento experimental com interferon em doses altas e mas foi um tratamento que eu fui atrás eu fui no sírio libanês em São Paulo por minha conta. Porque até os médicos uh, uh, achavam que não, não adiantava muito. Mas o meu oncologista, que é o doutor Marcelo, que sempre foi muito bom, um médico já bem avançado, ele que me orientou. Oh, tem um médico que chama doutor Antônio Buzayde, no Sírio-Libanês, se tu tiveres condições financeiras, eu achava bom tu dar uma conversada com ele. Então eu fui, fiz o tratamento, foi um tratamento caríssimo. No início a gente... Uh, bancou, meu pai também ajudou bastante e depois eu entrei numa no estado e até quem me deu uma mão na época foi o Marcos Tibúrcio uhum. e que ele conhecia um pessoal lá em Florianópolis e eu acabei ganhando o resto da medicação então eu pagava assim a, a parte de de atendimento médico mas a medicação em si que era uma medicação cara eu no final eu acabei ganhando então eu fiz é, 12 meses de tratamento uhum. e o meu médico falou que eu fui a primeira pessoa em Santa Catarina que conseguiu levar o tratamento até o fim porque ele é bem complicado ele é um tratamento na verdade usado para quem tem hepatite C só que o pessoal usa numa dose baixa eu usei numa dose muito alta mas graças a Deus. Porque dava algumas reações, assim? Ah, foi 12 meses em cima de uma cama, perdi a coordenação motora, perdi todo o apetite. E isso para não voltar mais essas manchas, essas coisas. Na verdade, no corpo? ele foi um tratamento experimental para o sistema imunológico. Ah, entendi. O sistema imunológico e o melanoma, ele tem a ver com o emocional, com uh -huh. o teu sistema. Eu, hoje eu sou uma pessoa que eu não posso uh, ter problemas, assim, emocionais. Eu tenho que ter uma vida sempre legal. Uh -huh. E é, é, o, o meu organismo tem que estar sempre bem. Eu não posso deixar uh -huh. uh, debilitar, porque aí a doença pode querer retornar. Pode querer retornar. Sim. Ah. E depois desse tratamento que foi feito em 2000, 2006... É, teve um tratamento também que fizesse nos olhos em 2015, né? Sim. Na verdade, depois da cirurgia da perna, que eu fiz o interferon, eu fiquei seis anos assim. Então, uhum. antes do olho, eu fiz uma nova metástase. Ah. Na coxa direita. Então, ali foi só tirado o um pedacinho, biopsiado. Uhum. Era uma, uma metástase, mas. Jogamos com a sorte, não tinha o que fazer. Porque, na verdade, uhum. o, tratamento, o melanoma nunca, não tinha tratamento, não tem químio, não tem rádio, não existe isso. Uhum. Ou tu tira o um pedaço, ou então dá zebra. Uhum. Hoje não. Hoje já existe, graças a Deus, já tem uma medicação bem legal pro melanoma. Uhum. E aí, aí depois disso foi o da, o da visão, né? Sim. Aí, e se o não susto? bastasse, eu já estava bem tranquila, né? Uhum. Em 2015 eu fui fazer um exame de rotina para lente no olho no óculos perdão uhum. e Marcelo Ofitalmo aqui também na Provida e por sorte ele era um médico ele tem alguma especialidade em fundo de olho uhum. e ele na hora ele falou assim é o seu teu olho tem uma manchinha uhum. então quando ele falou assim eu já liguei eu disse assim doutor Marcelo eu tive um melanoma Uhum. ele olhou, ele assim, então eu acho que tu estás com melanoma de coróide. Na hora, ele já bateu o olho. Uhum. Aí a gente fez os exames e foi pro Aí tratar. ali já preocupa na Elcia, porque os olhos Sim. é uma região tão sensível, né? Sim, ali já foi dado a sentença. Ó, oh, Elcia, tu vai para São Paulo, só, só tem lá para tratar, uhum. que é no seca amargo. E tu vai fazer um tratamento e a, a, a visão, ele já falou na hora que eu iria perder a visão. Uhum. Já, tem casos, como tá mais avançado, que eles... Uh, Tira um olho fora e a pessoa põe uma prótese. Uhum. Eu corria também esse risco. Uhum. Mas graças a Deus eu não precisei tirar. Eu só fiz o tratamento. Só que ele falou que a visão eu iria perder. Uhum. E eu, no meu entendimento, <laughs> eu, eu pensava assim na pra, né? Você pra... acho que esse médico não tá não, entendendo. Eu não vou perder <laughs> a visão. Então, hoje assim, ela não ficou um, uma visão como o outro olho, mas se eu tiver que dirigir ou andar, eu enxergo ah. perfeitamente. E o tratamento é, que tem uma história até que é um pouco engraçada, porque a Elcia ela leva a coisa com tanta leveza que fica surpreendente. Fosse fazer o tratamento lá nos olhos, né? E era um tratamento com radiação, é isso? Como é que funcionava esse tratamento? Sim, é um tratamento que funciona assim: é, são sete dias de, de, de radiação. Então, primeiro é feita uma cirurgia no início desses sete dias e uma cirurgia no final. Então eu fiz a cirurgia, é colocado um, um como se fosse uma tampinha de garrafa, só que minúscula. Ali no tumor e aquilo ali fica jogando aquela radiação durante aqueles sete dias e eu fiquei no isolamento, fica num quarto só teu tal. Então eu poderia, eu podia receber uma visita uma vez por dia. A visita só poderia ficar uma hora também, que com certeza foi meu, o meu bem, né, o marido que ficou comigo lá. Então uma hora ele ficava comigo dentro desse quarto. E eles uh, durante o dia eles viam com aquela máquina uh, ver como estava, eu acho que a radiação do quarto, não entendo bem essa parte. E mas perguntavam muito assim, quer um remedinho para dor? Não. E arranhava, né? Disse a... que incomodava Nossa, aquilo no olho, e... né? Só que a enfermeira, quando eu saí da cirurgia, ela falou assim: se tu não queres te incomodar, tu não mexe com esse olho. Quanto quiseres olhar para lá, tu faz assim, tu faz assim. E eu obedeci. Porque se tu levasse o olho assim, nossa, era horrível a dor. Mas como eu já sou muito paciente, eu fiz isso. Aí eles vinham de meia e meia hora no quarto. que é um remedinho pra dor? Não, obrigado. Não tá doendo? Não, obrigado. E aquele ficou os sete dias. E eu lá, né? Até uma agulha de crochê e uma linha, eu pedi pro Evaldo comprar. Se marido, eu vou fazer crochê para passar o tempo marido, vai ali na 25 de março que era perto, ele pegava o metrô me compra uma linha e uma agulha eu vou fazer crochê, com um olho só o outro tapado fiquei ali, era na internet e fazendo crochêzinho ali do meu jeito então numa das dos retornos, quando eu fui na médica quando eu cheguei lá, ela falou assim ficasse famosa ali no, no centro uhum. cirúrgico, ali na recuperação mas eu disse famosa por quê? Ela disse assim, porque eu não tenho noção que os pacientes incomodam. Eles pedem remédio para dor o dia inteiro. Eles chamam que aquilo está arranhando, que é como se fosse uma fichinha de garrafa arrastando no teu olho. E tu não incomodou nada. Então, isso aí causou um, uma, um, um espanto para eles. Mas é como eu falei para ela, que eu sou uma paciente. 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 Porque é muito controle emocional nessa hora, né? Porque tu sabia é. que aquilo era desconfortável, mas que Sim. tinha que ficar sete dias, então não tem muito o que fazer também, né? Não é. Eu, eu acredito, assim, que a pessoa, quando ela tem medo, ela. Aí aquilo piora. Tu Parece uma, que a gente aumenta o problema. Tu aumenta a dor, tu somatiza. Uhum. Tu acaba somatizando aquilo ali. Verdade. Né? E eu sou muito assim de... Não sou muito de, de olhar isso, eu, eu penso positivo. Então, o meu oncologista, na uhum. verdade, que eu vou lá ainda a cada quatro meses. Fazem uhum. 18 anos. Porque geralmente eles vão. Eles já passam, é da família, é, já são. Eles já passam seis meses, uhum. um ano, e vai até que tu não vai mais. Mas o meu caso, como é um caso grave, é a cada quatro meses. Uhum. Sempre que eu vou lá, ele me assusta. Não é eu que ele me assusta. Elcia é Elcia. Estás olhando bem? Tem alguma reclamação? Tu hoje não trouxe nada anotado? que eu sempre levo um bilhetinho. Uhum. Tu hoje não trouxe nada? Então, Marcelo, eu estou bem. Aí ele fala, sempre ele me assusta. Elcia, tudo que aparecer em ti, tu tem que dar bastante valor. Apareceu uma coisinha ali, corre para o médico. Uma coisinha ali, uma dorzinha, uhum. que às vezes para uma outra pessoa que não tem o problema, não é nada. Mas para ti pode ser. Porque uhum. tu estás viva porque a gente está cuidando e tu sempre fosse muito atenciosa e cuidadosa. Aham. Uhum. é o cuidado, né? Sim. O não ter medo é uma coisa. Agora o não se cuidar ou não dar atenção para as coisas é outra, né? É igual o sol, né? Eu adorava o sol, né? Eu me lá não ver com sol. Eu sou daquela geração que com 15 anos deitava, nós passava Coca-Cola com, com a Ah! Né? Então, peguei muitos torrões <laughs> na minha perna, eu era sempre, sempre fui clara. Uhum. Então, eu fiquei muitos anos sem ir no sol. Uhum. Hoje, eu já me, né, já dou uma, bota um biquinizinho, boto um, acabo pegando solzinho mais nessa parte, mas daqui para baixo eu me cuido bastante e claro uhum. que passo protetor solar e... Uhum. Mas assim, foi uma coisa que eu eliminei foi o sol. Uhum. Eu tenho eu, claro, eu tenho fé, eu tenho uma força de vontade, eu tenho positividade, mas eu me cuido. Cuida. Cuido, tem que ter cuidado, tem que ir no médico tem que fazer exame. Tu não pode só pensar assim, Sim. ah, não. Vou ter fé, vou coisar e vou deixar as coisas acontecer, não. É. Né? Deus, e... uh, os médicos estão aí, uh, os exames estão aí para ser feitos, Sim. né? E, e uma coisa que a gente admira é que quem te olha assim te vê muito saudável e tal mas a gente sabe que a perna né ela, ela tem que ficar coberta no verão então eu imagino que incomode um pouco com o calor né por causa da meia para poder ficar certinha é, e a gente vê a Elsa super bem produzida todos os dias né com um estilo tão único né de vestido e tal e foi o jeito de se achar né de se sentir bonita e, e de sair e de ficar mais confortável também por conta da, da perna estar tá mais inchadinha, né? Pelo tratamento. E como é que foi também essa mudança de estilo? Porque às vezes faz falta de botar uma calça desapertadinha, botar uma bermudinha, né? Ah, essa parte foi é, complicada porque eu, eu venho de uma família vaidosa, minha família uhum. somos cinco quatro irmãs. Então a gente sempre foi muito vaidosa e, e eu também sempre fui. Então no começo okay. foi difícil porque eu gostava de andar de calça jeans, roupinha justa e aí a perna foi crescendo e não deu mais. Uhum. No início eu tentei me adaptar com uns, umas pantalonas e umas batas longas. Mas imagina que dá trabalho para é, botar não também. Não me achava né? bem, me achava assim que me envelheceu. Uhum. e eu queria parecer jovem, eu era jovem, tinha trinta uhum. e anos e o que, que eu fiz? Eu disse, ah, Vai ter que ser vestido longo. Então comecei a usar vestido longo e em seguida, graças a Deus, começou a moda do vestido longo uhum. e até hoje o vestido longo não saiu mais. Ele veio para ficar. Uhum. Então eu eu me adaptei com o vestido longo. Uh, se eu te dizer que que eu não tenho uma vontade de usar uma calça jeans, eu vou estar sendo. Né, Vai estar tá mentindo. Mentindo, claro. Uhum. Eu, uma calça jeans justinha, ou, ou botar um biquinizinho, ou um maiô e ir para praia. Uhum. Então hoje, mas eu me adaptei. No dia a dia eu uso vestido, saia longa. Uhum. E na praia, eu as minhas irmãs têm fábrica de biquíni, então elas fazem para mim uns maiôzinhos e adaptaram um saião nele. Eu uso assim, quando eu entro no mar, amarro na cintura, tomo meu banho. Quando eu saio, uhum. solto a sainha. Mas isso aí também é uma coisa que eu estou trabalhando. Esse ano uhum. eu penso em fazer uma academia, trabalhar uhum. um pouco a perna. E uhum. talvez para o verão que vem eu às vezes penso em, em já colocar um maiozinho. Todo mundo sabe que eu tenho esse problema. Uhum. Ah, e andar com as minhas pernocas de fora mesmo. É. como meu marido sempre diz eu sou um marido privilegiado eu tenho a mulher de perna fina e mulher de perna grossa <laughs> e o bom que ele também leva tudo com é. muito humor assim com muita leveza né é, e isso Ivaldo... também ajuda bastante no tratamento né Elcia ah, com certeza é que eu o que meu oncologista fala o Célula, ele assim Elcia Elcia tens que sempre olha valorizar uhum. muito esse teu marido e ele vai ficar todo bobo quando vem a entrevista. Dele. <laughs> Mas ele fala que geralmente as mulheres, quando têm esse problema de saúde, os maridos, ele, os homens, é, eles não têm muita estrutura para poder lidar com essa situação. Ficam que Porque a gente medo, passa né? por fases é. difíceis, é, né? não é tudo tão bonito assim. Uhum. Mas ele sempre foi muito parceiro então eu às vezes brinco com ele assim ah mas também tinha que ser parceiro mesmo porque eu cuidei do irmão dele e eu que porque a minha irmã estava grávida né porque nós somos uhum. casados dois irmãos com duas irmãs uhum. né? então o, o Jailto era marido da Edna esposo uhum. da Edna então eu cuidei muito dele com muito carinho nunca me arrependo do que eu fiz por ele ela estava grávida não uhum. podia atender muito ele então eu falo para ele assim ah tu também está retribuindo que eu também cuidei do teu irmão né? Uhum. mas na verdade é porque ele também é um guerreiro é. esses momentos difíceis é muito importante o apoio da família né com certeza pai mãe é. as comidinhas da mãe ajudam ajuda muito ajuda ah, o conforto as traz irmãs. um conforto no Sim, tratamento né as irmãs muito boas né eu digo uhum. toda a vida né que as minhas irmãs são enfermeiras uhum. e aí sem contar os filhos que é uma agora uma alegria, agora a avó né a vovó de duas <laughs> né e elas é? são tão engraçadinhas, elas, elas já entendem o meu problema na perna, elas me ajudam a colocar a meia. e Elas conversam, elas já. Muito interessante como elas já têm entendimento. Que lindo. Então eu já soube outro dia que o Murilo disse que elas estavam em algum lugar, que a Cecília, mais velhinha, disse assim: A minha vovó, ela tem dodói numa perna, ela tem uma perna bem grandona. Oh. Aí eu achei tão interessante, <laughs> né? O quanto ela já tem empatia com a avó, sim, né? Sim. O quanto ela já admira a avó, porque a avó tem essa perna assim, mas a avó faz coisas por ela, a avó sai, a avó. As artes que a Elcia faz são as mais, ela vai jantar dançante, ela dança, ela faz um monte de arte que depois ela, o médico briga com ela. <laughs> Ah, é, eu sou assim, eu, se eu me arrumo para sair de casa, que eu vou um jantar, um baile, um casamento, eu nunca fui de convidar marido para vir embora. Eu vou para aproveitar. Pra aproveitar, aproveitar é, pra curtir eu, um monte. É, eu né, bebo lá, meu, que um, uma coisinha para dar assim, um, para esquecer um pouquinho <laughs> do peso da perna, porque aí quando eu vejo que a perna tá pesando, eu disse, opa, tá na hora de tomar mais um golinho de espumante, <laughs> ou um martini, uhum. que eu não sou de muita bebida, assim, cerveja, essas coisas... Até porque uhum. a cerveja ela incha e aí eu tenho um linfedema, não pode. Uhum. Mas assim, eu quando vou, eu vou pra, pra ficar, para dançar, para me divertir. Quando as minhas netas vêm, às vezes eu noto meu pai, a minha filha, tu com esse problema, essa tua perna, tu fica aí te abaixando, levantando. Não me, meu entendimento. Na minha cabeça, as netas vêm e eu faço tudo que uma avó normal pode fazer. Uhum. Não é porque eu tenho essa sequela na perna. Uhum. Eu tomo banho de mar, eu vou na lagoa. É, pois eu coloco a minha meia Eu uhum. pego elas no colo Eu me abaixo, eu me sento Às vezes eu me sento e já não consigo mais levantar Porque eu tô com a meia E <laughs> a meia me dificulta um pouco uhum. Aí eu chamo lá o filho e me ajuda a levantar é, Mas, mas eu... eu vivendo um dia de cada vez E curtindo, e né? Faço, sem drama, faço sem... Tudo, assim, né? Sem certeza. sofrimento e, e eu admiro muito isso Sem me fazer de vítima, não me faço de vítima é. E também outra coisa que eu não gosto É que assim... Tenham pena de mim não eu quero que me vejam como uma pessoa porque normal porque traz um peso desnecessário né Elcia? tu é uma mulher linda uma mulher super guerreira uma pessoa interessante né não é porque tu tá com um problema na perna que tu tem que tratar que é claro que é uma função né no teu dia a dia acaba sendo uma função e bota meia e cuida e não pode pegar sol mas te, não te faz diferente né não eu e mas é que penso... tem pessoas que às vezes acham que tá fazendo bem com dó né aí ah, eu vou lá mostrar para Elcia que eu tô apoiando ela e aí Fica com aquela cara de tipo, ai, queres ajuda? Tá tudo bem contigo? E aí isso traz assim um desconforto, né? Com certeza. É, eu penso que, que isso aí tem que. É um problema que apareceu, tu tem que lidar com ele uhum. da melhor maneira. Uhum. Da melhor maneira, que isso aí fica muito mais leve. É. E, e muitas coisas eu fui me adaptando, sabe? Uhum. Eu dirijo, eu ando por tudo. É interessante. Eu tenho esse problema na perna, então. Ah, nós vamos a Florianópolis. Uhum. Embarca no carro eu, mãe, pai, às vezes irmã. Uhum. Quem vai dirigindo? A Elsa. A ah, Elsa. <laughs> <laughs> então, às vezes, eu digo assim, bonito, né? Muito Aqui, bonito. Muito bonito. Mas por quê? Porque eu gosto de dirigir, me faz bem dirigir. Uhum. Eu não quero me sentir, ah, não, a coitada vai lá atrás. Não, porque... é, não vai fazer, não vai dirigir, não vai fazer nada porque tá com a perna... Isso. Né? Aí eu falo é? para elas, ah, eu vou porque é eu que dirijo melhor e tal. Mas ah, eu gosto, então eu tento levar a vida da melhor maneira. Tinha uhum. uma situação, assim, num tempo, que me incomodava a questão de camisolas, vamos supor. Que é uhum. já a gente voltando na roupa, né? Aham. Uhum. Camisola, muita camisola curta, curta. Não parece que não me sentia bem botar ela tomar um banho à noite, botar aquela camisola curta. Aí, não sei o quê, vamos botar uma camisola longa, fica linda também. uma uhum. camisola longa, me sinto bem. Fica chique, fica bonita. Lindo. Bota um chambre longo. Uhum. E, aí, é. e vou levando. E a festa, Elsa? A Elsa fez um festão para comemorar todo, toda essa superação, né? toda essa vitória. E eu achei muito bacana, porque eu lembro que eu li bastante coisa e até acredito que tenha postado vídeo contando a tua história. Sim, postei, né? é. A questão da festa, eu, eu completei 50 anos, né? É naquele ano, que agora eu já fiz 51. Uhum. E eu nunca fui muito de querer fazer festa, não... Gosto uhum. de ir festas, mas assim, uhum. quando eu penso em fazer uma festa para mim, eu já fico nervosa, aí já começa a lembrar, eu sou muito perfeccionista. Então ah, começa a lembrar, ai, gente ainda acaba não aproveitando. Sim, sim, aí eu quero fazer tanta coisa e acabo não fazendo nada. Mas é, numa faltava, acho que um mês ou menos que isso... Minha irmã, a Paulinha, chegou e Celcinha. Tu deveria fazer até um agradecimento a Deus. Tu estás viva. Aham. Tudo que tu passou, eu acho que Deus se alegra. Ele vai se alegrar em tu poder comemorar os teus cinquenta anos. É que me deu um estalo. Eu disse, tá bom então. Eu acho que eu fiz a minha festa em quinze dias. Tava e não me arrependo. Nossa, assim rápido. Coisa. Sim, tudo muito rápido. Foi muito boa e não me arrependo assim até agradeço a Paulinha por isso porque eu acho que eu hum, até o Eval tinha me incentivado também a fazer mas eu ah não não e acabei fazendo e deu foi muito bom foi muito gratificante valeu a pena Ai, que legal Elcia a gente tem aqui tanto comentário com coração que eu vou eu nunca faço isso mas dessa vez eu vou parar o programa para ler os comentários das pessoas que mandaram aqui Vamos lá, vamos lá. A Sheila Varzon falou que é uma mulher super admirada, ó, tá elogiando aí a Elcia. Obrigada. Que legal aqui a Adriane falando com a gente. Obrigada, Adriane. Obrigada. A Ana Paula, eu sempre fui fã dessa guerreira, Ana Paula Souza. Uh, o Nilton Corretor é o pai, né? Que lindo. Ele falou que a convidada é nota mil. <laughs> Ah, Mora no meu coração. A Modesta Coque falou sobre ah, o fato de ser guerreira também. A Joelma Miranda Cruz, que foi até entrevistada, na né, Joelma? Foi entrevistada pelo Folha Regional também, né? No programa do Jorge. Parabéns. Ela falou que o programa é sempre maravilhoso e que a Elcia é uma mulher incrível, um exemplo Obrigada. de fé e superação. E, e falou que Deus te abençoe sempre. Amém. Aliana Souza Tibúrcio falou que essa amiga é um exemplo, guerreira e sempre alegre com aquele bom humor e simpatia. Deus esteja sempre com você abençoando e protegendo. Obrigada. A Lúcia Cleusa da Silva falou que o programa é maravilhoso e que a Elcia é uma mulher de exemplo, é, guerreira, um exemplo de superação. Então, se assim, a gente vê o carinho das pessoas que estão assistindo o programa, né? E é isso que a gente quer gerar, é, essa sororidade das mulheres se apoiando, de vendo o quanto é, uma mulher consegue ser guerreira, né? E a gente Sim. vê que, que a mulherada vira, né, vira numa super heroína quando tem filho, né, o exemplo que tu deu dos filhos é um exemplo muito forte, assim, eu não tinha saída, né, eu precisava ficar boa, não, não tem um... Eu, não, queria, eu queria criar... Que, não criar tem uma escolha, os, é, né? Eles me deram muita força, assim, é, eu penso que Talvez, não, não sei, porque eu não tive essa. Se eu não, não tivesse filhos na época, não sei se eu teria tanta força, tanta. Porque uhum. eu, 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 tanta na verdade, vontade. Né? É, na verdade, eu travei uma guerra contra o câncer, né? Uhum. Eu disse assim: não, eu vou guerrear com ele, eu vou vencer, e eu venci. É foi foi linda, foi linda a história. Eu quero agradecer a participação de quem entrou aqui, participou. A Delta Ávila ah, Canto também, Elsa, amiga querida, alegre e linda. Então tem bastante gente participando, eu agradeço a participação de todos, a Elcia realmente é um exemplo. Elcia, ah, eu tenho que finalizar o programa, eu quero agradecer de coração de ter vindo e ter feito toda essa é, explanado toda a tua história e ter falado de forma tão sincera, né? É, detalhes que às vezes a gente fica com receio de perguntar, e a Elcia foi super humilde, super querida. E, e assim, ó, é, com certeza é muita fé, e com certeza o teu exemplo vai ajudar muita gente que talvez esteja. Já passando por um momento difícil, né? Nesse momento. E isso é muito legal o programa trazer né? esse exemplo e conseguir mudar a vida de outras pessoas também. Sim, eu quero agradecer a oportunidade por estar aqui nesse programa, agradecer a Deus por estar viva. Uhum. E eu creio, sempre creio muito em Deus. E dizer que para as pessoas que, que, que estão enfermas, uhum. que já passaram ou né, que estão passando, uhum. que tenham muita fé, muita força, uhum. que vale a pena e que o que eu tenho a dizer é que a vida é muito boa e ela merece ser vivida muito bem. Agradeço de coração, um beijo a todos, muito obrigada. Ai, Que linda, obrigada, Elcio. O programa foi maravilhoso hoje e o programa de vem, o programa da semana que vem também será incrível, então não percam. Agradecer então aos nossos patrocinadores, Nilton Corretor, que até já participou, né? Um beijo, meu pai. Jardel Fernandes, Agrimensura, Funcional Fit, Florence, Bruna Ramos, Sheila Beach Acessórios. Sunset vice-versa, estação jeans, Pimenta Rosa, Pra que Nome? Audácia e amei Denim. Hoje a minha roupa é da Sunset. Eu amei esse vestido porque ele é bem socialzinho, assim bordado, muito lindo. Gente, a Sunset está com promoção de 50%, então dei uma passadinha lá. E tantas outras lojas na Jaguaruna também estão em promoção, então é um mês assim que tem que comprar tudo, Elcia, inclusive vestidos longos. <laughs> com certeza. <laughs> inclusive vestido é. longo na loja também. E, e é claro, os acessórios são Sheila Beach, que é a minha marca de acessórios. Pessoal, eu agradeço muito, muito, muito. Um beijão, Elcia. Agradecimento Obrigada. novamente. E até semana que vem. Uma boa noite.